Olá, no vídeo de hoje vamos fazer uma comparação entre o modelo JCM 800 da Marshall da Nux, a modelagem de amplificador da Nux, e a modelagem de amplificador da Line 6 da linha Helix, também JCM 800, colocando lado a lado para você escutar qual que você prefere. Então, primeiro vamos para o teste cego. E se você não me conhece ainda, meu nome é Haroldo Ribeiro, sou guitarrista aqui. Estou com o meu canal aqui começando, Guitarrista Informado. Eu tenho um canal de violão aí que já tem bastante tempo, tem muitos inscritos, mas esse canal daqui está começando. Por favor, se você quer ficar informado sobre esse mundo muito legal que a gente está tendo aí nesses últimos anos de guitarra, com pedaleiras excelentes, com equipamentos excelentes, se você quiser ficar bem informado, já deixa a sua inscrição no canal aqui. E aquele grande joinha, aperte as notificações e vamos para a comparação cega primeiro. A comparação sem você saber qual que é, um A e o B. Eu vou tocar alguns exemplos aqui, acordes soltos, palm mute, uma linha de solo para você escutar a característica de cada exemplo aqui. Depois eu vou mostrar toda a configuração que eu fiz aqui e nesse teste cego já deixa a sua opinião para saber qual que é qual, a Nux ou a Helix no teste cego. Então vamos lá, começando! E aí, qual que você acha que é o A e qual que é o B? Deixa aqui nos comentários. Bom, antes de mostrar aí qual que é qual, eu vou mostrar a cadeia de sinal. Então, a cadeia de sinal está da seguinte maneira. Então, está aqui vindo da minha guitarra Schecter com captador de Masio humbucker do Andy Timmons na ponte e PAF 36 do braço. Daí sai daqui e entra na pedaleira Nux, no input da Nux. Daí aqui eu tenho só a simulação do Marshall JCM 800 da Nux. Daí quando eu ligo aqui esse botão e fica vermelho ali, tá ligado só a simulação, o sinal entra aqui e sai desse jeito, vai para HX Stomp, no input da HX Stomp, e aqui quando eu aperto esse botão, liga o amplificador JCM 800 da Helix, né, da Line 6. E aqui no final da cadeia tem o gabinete 2 de 12 da Orange com V30, com microfone Royer 121, bem clássico nessas configurações, e um SM57 nessas configurações aqui, tá? Eu dou um corte um pouquinho mais acentuado nos agudos aqui no SM57, mas o resto não tem nada demais aqui. Então, esse gabinete eu gosto muito na linha Helix, que ele dá bom para tudo, para high gain, para som limpo. Então, vamos começar aqui com a comparação, né? Agora você pode ver o sinal só está com o gabinete ligado. Vou ligar o da Helix. E agora o da Nux.
aqui, eu acho que na Helix eu tentei deixar mais ou menos parecido, mas como são diferentes, eu vou colocar um pouquinho mais de agudo e tirar um pouquinho mais de grave aqui. Vamos lá. Então agora com a Line 6. Parece que está um pouquinho mais alto aqui, o da HX. Então, de novo, agora é a Nux aqui. Agora vamos fazer um teste com volume. Volume no total, depois eu abaixo um pouco aqui e vamos ver a resposta que tem. HX. Baixando o volume. Quase no zero. Agora, Nux. Mais ou menos na metade. E agora o último teste com o captador do braço, alguma linha aí de solo. Bom, e aí, o que você achou das duas pedaleiras? O AA no início é a Nux e a B é a Helix. Então, se você acertou, seu ouvido tá bacana. Bom, agora vou falar a minha opinião em relação à modelagem do JCM 800 das duas pedaleiras, tá? Não fica bravo se você não concordar com a minha opinião. Tá tudo certo, tá? Cada um tem um gosto e tá tudo bem. Então, vamos lá. Nesse caso, eu prefiro a modelagem da Helix, porque vem um pouquinho mais de grave, tocando aqui nas caixas que eu tenho, eu sinto um pouquinho mais de corpo. Eu sinto um pouquinho mais de corpo em relação à Nux, tá? Mas não quer dizer que é uma diferença absurda pela diferença de preço que elas têm. Na questão de modelagem de amplificador. O da Nux é muito bom, a modelagem do JCM 800, fica muito legal, dá para tocar aí os rock and rolls, ou se você dá uma boostada, né, com um tube screamer na frente, o negócio vai sair um heavy metal bacana, porrada na orelha. E o da HX também, mas eu gosto um pouquinho mais da HX nesse caso. No outro vídeo que eu fiz comparando os Plex, eu gostei mais do da Nux, né? O Plex da Nux é um pouquinho mais fácil de chegar no som e o Plex da Helix fica um pouquinho mais emboladão. Então, se você não viu o vídeo, dá uma olhada aqui em cima que tem a comparação dos dois amplificadores, também do mesmo jeito que eu fiz aqui. Mas, para finalizar,
As duas são muito boas. Eu prefiro a Helix nesse caso, porque além de vir um corpinho a mais, você tem mais jeitos ali de timbrar o seu amplificador aqui, né, o JCM800. Então, essa é a minha opinião. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve aqui, deixa um comentário e até o próximo vídeo.